Altíssimo Deus, há dias em nossas vidas que o choro vem. É a prova que bateu na porta e de alguma maneira ela conseguiu entrar, ó Deus. Pai Santo, tem fase na nossa vida que tudo parece ser tão pesado, parece que não vamos dar conta. Nossos passos travam, nossos pensamentos se confundem, nossa mente e nossa alma se cansam e uma tristeza tão grande invade o nosso coração. Há dias, Pai, que a esperança parece ter mudado de endereço, se despedindo da gente e dizendo que nunca mais voltará. Tem dia, Pai, que embora a gente esteja vivendo no meio de tanta gente, a solidão nos toma. Altíssimo Pai, sabemos que essas coisas são naturais para a gente nesse mundo. Afinal, nossa pátria não é aqui. Nossa pátria é nos céus. Talvez a gente sinta isso, porque nossa alma não quer mais ficar nesse mundo. Ela quer ter um reencontro com o Senhor. Ela quer viver na glória e tem medo de não alcançar essa glória, porque todo dia dentro da gente é uma guerra. Nosso espírito, nossa alma, lutando contra os desejos de nossa carne, porque o homem está num corpo que ainda pede o pecado, que ainda pende para as coisas erradas, mas a nossa parte espiritual quer a Tua palavra, quer o pão da vida, que era a água que mata a sede de justiça que nós temos. Eterno Deus, nesses dias tão difíceis, onde estamos provados, angustiados, enfrentando lutas, visita o nosso coração e a nossa alma de uma forma especial, de um jeito que nunca sentimos, ó Deus, para que possamos buscar forças para continuar vivendo debaixo da graça uma nova vida, para que possamos comer e beber do Evangelho e repartir desse pão e dessa água para quem está necessitando. Altíssimo Deus, em nome do Senhor Jesus, tem dia que a nossa alma chora, te pedimos, venha enxugar as nossas lágrimas. Tem dia que a tristeza toma e a gente não acha uma explicação para aquilo. Venha nos visitar com a sua alegria, porque a sua alegria nos fortalecerá. Ela nos colocará no campo de combate para batalhar com dignidade e vencer a nossa guerra. Altíssimo Deus, repreende todo tipo de desânimo que está querendo cercar a nossa vida. Traz-nos ânimo. Traz-nos mais fé, faz de nós mais perseverantes e confiantes. Eu sei que muita coisa, Senhor, tem que partir de nós. O Senhor abre caminhos, o Senhor abre portas, mas sempre a primeira ação e o primeiro passo para tudo tem que ser nosso. Quando não estivermos conseguindo agir dessa maneira, intercede por nós, ó Cristo Jesus, junto a Deus, para que a gente consiga essa força de caminhar e de acreditar que nós vamos chegar ao destino almejado. Pai Santo, visita outra vez, te peço, as pessoas que estão sofrendo com a depressão, que não estão acreditando em mais nada. A gente falou aqui que em alguma fase de nossa vida temos uns dias que são muito difíceis, mas a gente supera, eles passam e logo logo a noite foi embora, um novo dia chegou e está tudo certo. Olha nós com a sua força lutando novamente. Mas há pessoas que há muito tempo estão trancafiadas na desesperança, na solidão, na falta de confiança, na falta de fé.
Elas querem sair, mas elas acreditam que não têm essa condição, que não têm esse merecimento. Elas se autoflagelam, elas se sacrificam todos os dias e estão preferindo morrer ali, nessa situação. Eterno Deus, mas no finzinho do túnel, ainda tem uma luz que brilha lá e elas podem sair dessa situação. O Senhor conhece cada coração. O Senhor sabe como está cada alma, como está cada espírito, como está a vida de cada pessoa. Então nós te pedimos encarecidamente, na vida daqueles que já desistiram de tudo, aparece, dá um estalo lá, Senhor, e que eles possam ter uma explosão de otimismo e de fé em seu íntimo. E assim, Pai, eles vão sair dessa situação, vão voltar para a vida, vão combater o bom combate e um dia, junto dos vencedores, também vão hastear a bandeira dessa vitória esperada. Eterno Deus, como é bom a gente falar com o Senhor. De repente está tudo nublado na nossa vida. O tempo limpa, porque pela fé a gente alcança o Seu trono e o Senhor faz obra, o Senhor faz milagre, o Senhor transforma a natureza das coisas na nossa vida. Te agradecemos, Pai, porque o Senhor nos ouve com paciência. Às vezes são aquelas orações tradicionais. A gente não consegue encontrar uma palavra nova, um meio novo para falar com o Senhor. Mesmo assim, o Senhor nos ouve, em breve tempo nos responde e num tempo oportuno traz o socorro que a gente tanto precisa. Visita essa terra toda nesse momento. Quanto sofrimento, quanta violência, quanta gente sem a Tua guia caminhando em cima desse solo, fazendo mal para o próximo, fizeram de sua mente uma oficina onde pensam apenas maldades, ações que vão trazer prejuízo para as outras pessoas, inclusive dores. Então, Senhor, coloca paz nesse mundo, converte esses corações. E para encerrar essa oração, eu vou te pedir, ó Deus, junto de muitos irmãos, junto de muitas irmãs que estão comigo nessa oração, envia logo o Senhor Jesus Cristo, Teu Filho, em nuvens para buscar a Sua igreja, Senhor. A vida na terra tem seu sentido, não é ruim, é boa. Mas viver na Tua pátria será muito melhor, ó Deus. Aí não terá mais tristeza, perseguição, inveja, cobiça, nenhum tipo de maldade, enfermidade. As pessoas não vão perder a paz, não serão atribuladas, não terão agonias, aflições, não viverão no escuro da desesperança. Aí é luz, aí é paz, aí é tranquilidade, é repouso. É uma vida linda e maravilhosa que a gente terá. Então, Senhor, volta logo, é o que nós te pedimos. Pai, tudo te pedimos, por tudo já te agradecemos. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Teu santo e amado Filho, que vive para sempre.